Valeu, Alex. Eu tô muito agradecido por você. Eu nunca imaginei ter um kit desse. Desde que comecei a jogar, não, nem passou minha cabeça eu ia ter uma chance dessa de ganhar esse kit. Quando eu ia no seu canal, eu tinha visto você ia postar um vídeo de fazendo código, né? Pra ganhar esse kit. Eu fiquei madrugado o dia procurando as letras. Foi difícil, foi, mas no final ter ganhado, até hoje tô apaixonado. O boné, o chaveiro, a skin, lindo demais. Muita pessoa que queria ganhar esse kit, você sabe muito bem. E nunca, não, nem passou na minha cabeça ter uma chance dessa. Ter uma chance, segurei firme, fui pra frente e consegui. Eu espero que Deus te abençoe você e obrigado. Tamo junto.